Cã tá gravando, molecada. Boa tarde, boa tarde. Finalzinho de domingo. Saí pra dar um rolezinho. Saudade de vocês, molecada. É nóis, a função novamente. Voltando a City. Me ausentei por uns dias por necessidades pessoais. Como é que tá, molecada? Tudo tranquilo? É nóis, o rolê da tardinha de domingo. Vamos que vamos. Vamos que vamos, mano. Vamos botar um gasol na bicha. É nós o situation, molecada medonha. 8 dias sem andar na motinha, mano. Saudade dela, cara. Saudade dela, molecada. E de vocês também. Ó, os azulzinhos estão tudo louco, né, mano? Olha lá, olha lá, olha lá. Estão tudo louco. Estão tudo louco, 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 anotando placa. Olha aí, cara, vai sair o samba, mano. E lá, é tudo louco, né? Ah, beleza. Até domingo eles estão trabalhando, já viu? Olha só, até domingo. Louco, pra socar o dedo no cu do cara. Azulzinho, azulzinho, não. Pra atrapalhar minha bunda, não, mano. Ah, não. Molecada. Estão loucos, molecada. Estão loucos mesmo, molecada. Azulzinho, azulzinho, não. Atrapalhar minha banda. Dando meu rolê, negão. Não tô fazendo mal a ninguém. Né? Deixa eu dar meu rolê tranquilo. É nóis na radioatividade, molecada. Pode deixar, moleque. É nóis na radioatividade, molecada. Terra, maçã. É nóis, molecada medonha. Nós todo mundo junto e misturado, mano. Vamos que vamos, velho. Vamos que vamos, molecada medonha. Vamos dar um rolezinho, tirar umas fotos da XJ. Né? Matar a saudade. Tô pesado pra caralho, mano. Esse cara tá gravando, molecada. Ó, nenê. Ó, meu ursinho, ó. Ô, moleque. Ô, cara, beleza, mano? Nunca que o motoqueiro vai fazer uma criança sorrir, mano. Sempre vai fazer. Quando uma criança vê um motociclista, magrão, interage com ele, ela sempre interage com um sorriso, mano. Isso é bom demais, mano. Arrepia, mano. Arrepia mesmo, mano. Arrepia porque eu vou te contar uma coisa pra vocês, cara. Essas coisas aí, mano, é que faz eu ter força pra aguentar minha vida logo. E minha vida não é fraca não, molecada. É um monte de inconstância. Mas vai melhorar logo, vai melhorar. Tem que melhorar, né? Vamos, mano. Vamos, mano. Dá-lhe, mano. É nóis, mano. É nóis, é nóis.
Como é que ela não vai parar com umas fitas dessas se arrebentando e puxando um carrinho desse pesa 100 kg, magrão? Como é que ela não vai fazer isso? É isso aí que o ser humano tem que ter na mente, magrão. Tá ligado? É isso aí que eles têm que ter na mente, ser humano, cara. Todo mundo é igual, mano. Todo mundo é igual, mano. Todo mundo junto e misturado, velho. Assim que funciona a situation, cara. Tá ligado? Eu não sou maior que ninguém, né, molecada? Mas eu tento já ajudar o melhor possível, mano. Eu não sou ninguém, né, cara? Mas eu sou um pedacinho desses alguém que quer fazer alguma coisa. Tá ligado? E a gente tem que ser, se cada um for um pedacinho desses, mano, tudo vai ser melhor na vida pra todo mundo, mano. Isso é real, mano. Vamos se ajudar, mano. Se ajudar, mano, que o ser humano não vem fazendo isso diariamente, mano. O ser humano vem esquecendo das pequenas coisas, cara. Tá ligado? Isso não é bom não, mano. Isso aí, o próprio ser humano tá acabando com a raça, ó. Eles mesmos estão acabando com si próprio. Nós mesmos estamos se matando, molecada. É isso aí, ó. Essa fala que eu tenho pra dar, piscou, gravou, mano.